Eu conheci o seu amigo vermelho hoje. Não vai me perguntar se eu matei ele? Você não matou. Você é boa, mas não tanto. Mesmo assim, eu pareço ser a única dos seus melhores tenentes ainda de pé. Como eu disse, você é boa. Por que é que você não vai derrubar outros prédios? Como eu mandei? Qual é o objetivo? O objetivo é parecer aleatório. Assim o Flash e o seu grupinho não vão perceber o que eu tô tramando. Até que seja tarde. O que está tramando? Nada de bom.